capacidade desse sistema de saúde magnífico, que é universal, que é igualitário, que é integral e é gratuito, que nós conseguiríamos superar essa crise. Era com os hospitais? Era com as UTIs? Não, era na estrutura de atenção primária à saúde, né? Nós temos 48 mil unidades básicas de saúde, governadora Cida, né? Nos 5.570 municípios do Brasil. Ou seja, existe unidade básica de saúde em todos os municípios dessa grande nação. O que me faz dizer e assegurar para os senhores, onde há Brasil, há SUS. Então é um orgulho de todos os brasileiros e todos nós temos que defender o Sistema Único de Saúde, porque é a principal ferramenta de justiça social que o Brasil tem. Além das 48 mil unidades básicas de saúde, nós temos cerca de 7 mil hospitais, 500 mil leitos hospitalares, não é? Leitos de terapia intensiva. Nós temos 50 mil leitos de terapia intensiva. Desses 50 mil leitos, 30 mil são leitos públicos. Antes da pandemia, nós tínhamos 23 mil leitos de terapia intensiva. Isso dá 2,3 leitos por cada milhão de habitantes. Durante a pandemia, esses 23 mil leitos foram dobrados para 46 mil leitos. E os leitos excedentes, os 23 mil leitos, tinham uma remuneração majorada, o dobro da remuneração. Mais de 2,6 bilhões de reais foram alocados para terapia intensiva durante o período da pandemia. E foram distribuídos mais de 17 mil respiradores. Os casos de síndromes respiratórias agudas caíram, e os leitos foram desabilitados, porque não havia necessidade de ter todos esses leitos habilitados. Ficou como legado da pandemia mais 7 mil leitos de terapia intensiva. Hoje o Brasil tem públicos 2,9 leitos por milhão de habitantes. Há mais de 20 anos não se habilitava um leito de terapia intensiva no Brasil.